Uma outra coisa legal da gente falar é o que o senhor tem esse envolvimento, assim, que fez até coisa e tudo, é com o nosso querido Museu do Ipiranga, né? Assim, ah, é esse que vai ser agora inaugurado é. e, e, no dia 8 de setembro, né? E... Então, Para contar pro pessoal, né? Então, aqui em São Paulo, pessoal, no, no, vocês vão saber, né? O grito do Ipiranga. Todo mundo conhece, <laughs> né, estudou isso aí, né? Algum dia na vida. É o tal do Ipiranga, é um rio, né? Um rio, né? É um rio, fica aqui em São Paulo, e em volta ali construíram um museu. Famosíssimo que, na verdade, é o um Museu Paulista que a gente chama, né? Só que ele fica no bairro do Ipiranga, na margem do Ipiranga, onde teve então o Independência ou Morte, é isso, né? Vamos falar errado, aí Vocês me corrigem. Mas fizeram um museu e tudo mais, e o museu ele tá há quantos anos fechado? Olha, eu acho que isso aconteceu já faz, acho que uns seis, sete anos que está parado aí que eu ouvi. Seis, sete anos. Também é. o grande problema, como eu falei, foi que a licitação ciência era a manutenção, né? Sim, a manutenção. Que é um prédio se... antigo, né? antigo, tombado e tal, né? E foi todo um processo que teve que parar porque havia perigo, né? De algum acidente com algum algum visitante, né? E aí foi feita uma mudança radical, uma, uma reforma radical e que finalmente terminou e que vai ser concluída aí nos 200 anos, né, da independência. 200 né? anos da independência, isso mesmo. Vai ser uma festona aí que vai ter. E o até reformar o quadro, né? Que foi um baita de um trabalho, né? Sim. O famoso exatamente. quadro do, do Grito, né? É, e aí uma coisa novidade que vai acontecer. É que para o segundo semestre vai ter é, 12, é, vamos dizer assim, setores né, de divulgação científica dentro do Museu Olha aí, que Paulista. Demais. Então, eles vão, além daquela visita normal, que você vai visitar toda aquela parte da história, da independência tal, vai haver também possibilidades de haver novos né, estudos e. Projetos né, de divulgação lá dentro. Né? Então, isso é outra novidade que com certeza vai ajudar um pouco mais nessa parte da divulgação. Ah, não, isso é muito importante, né? Ter um museu desse porte, voltar, né? São Paulo voltar a ter um, um museu desse porte. E no final foi até bom né, eles terem fechado, porque a gente teve o um grande problema lá do Museu Nacional, né? No Gil, né? aquele acabou incêndio terrível incêndio, lá, é, né? Que, era, que, era... que acabou com tudo e tal. E que foi falta de manutenção, né? Basicamente. Né? É, foi um projeto, a parte elétrica que estava muito muito deficitária, eu vi curto. E no caso aqui do Museu Paulista, corria esse risco também por conta de que havia essa infiltrações, entendeu? que poderia ocorrer novamente algum tipo de, de, de curto-circuito né? e ter um incêndio também. Então, felizmente, isso não aconteceu. E agora a gente vai ter ele novo em folha aí, graças aí não só à USP, mas também a várias outras empresas né, que estão ajudando a financiar toda essa mudança é, que vai ficar espetacular. Então aí todo mundo está convidado aí no dia 8 e lá ver a inauguração é. oficial. É, e eu vi também que o que vai ter também é o. Ah, acho que eu vi ontem no jornal. Vão trazer o coração, né? Do Dom Pedro lá, você viu? Ah, esse eu não sabia. É, estão é. trazendo para quem não sabe, né? Lá em Portugal tem um lugar lá que é, acho que é no Porto, aonde fica o coração do Dom Pedro. Fica lá e ele nunca saiu de lá. E ele fica no formal lá direitinho. Os caras mostraram na televisão, tá lá o coração. mesmo, <laughs> E ontem tiraram ele, desceram lá a caixa e ele tá vindo para o Brasil. Olha só para participar aí das, das comemorações, né? Desse de tudo isso, né? Então vai ter isso aí, galera. Para quem nunca foi lá, o museu é muito legal. Tem aqueles <coughs> anexos ali, né? Do museu, que tem o prédio principal, e tem os anexos que tem outras áreas, né? Sem dúvida, exatamente. É isso que vai acontecer agora. Que então... isso que vai ser muito importante, né? Mais uma, um negócio aí para divulgar. Porque é isso mesmo, né? Tem que ter, né? Tem que ter um, um grande. Uma grande São Paulo, né? Tem que ter Sim, uma grande não, coisa É dessa, isso aí. Né? É uma cidade é uma das. Maiores cidades do mundo, né? como é que pode não, não ter uma coisa né, de, de primeiro mundo como deveria? Então, acho que isso aí, acho que o Museu Paulista vai resgatar um pouco dessa deficiência que a gente tem, né, Sérgio? Exatamente, Não, merece demais vai ser legal pra caramba. Visitem museus, porque uma das coisas que acontece com o museu, o que, que acontece? É, por exemplo, o Museu Nacional. Ele era gerido ali pela fundação da UFRJ, né? Sim. E aí chega uma grana dentro da fundação. A fundação recebe uma grana, X de grana. E com aquele X de grana, ela vai aplicar em tudo que ela tem. Então, hum. ah, ela tem um hospital, ela tem não sei o quê, e tem um museu. Só que como que o cara do museu ele vai brigar por essa grana se ele não tem público? Né? porque na hora que ele chega lá na fundação ele fala não cara eu estou precisando aqui reformar meu negócio vai pegar fogo mas pera aí museu quanto que você está recebendo de público? é isso que o cara vai ver né sem dúvida quanto que está recebendo de público não aí como que o cara do museu ele vai ter força para bater no cara do hospital que ele precisa da grana também né então é, e aí o que aconteceu ali basicamente no, no museu nacional foi isso né a grana chegava na fundação mas o, o lobby das outras áreas era muito maior que a do museu porque não tinha visitação. E aí, quando pega fogo, comove todo mundo. Por que, que não comoveu antes? Por que, que não foi lá visitar o museu antes? Põe o um nomezinho lá, você põe o um nomezinho lá, no final, daria lá X mil pessoas por mês. E aí o cara tinha como brigar, né? Então é. Sem dúvida. Não, a gente não pode deixar chegar nesse nível. Então visitem, aí. se na sua cidade tem um museu, alguma coisa, visita. Porque na hora que chega uma grana que tem que ser aplicada, o que vai contar é quantas pessoas estão ali. O planetário aqui do, do Ibirapuera sofreu isso. Né? O planetário do Ibirapuera sofreu isso. Entrou naquele negócio de parceria lá, porque na hora que vinha o número, não, não justifica, né? Sem dúvida. Então isso, isso é... É, é muito importante, galera. O Ivar, porque é muito legal e é um passeio sensacional, né? Sensacional Entendi. mesmo.